sempre ela é irritada. A pessoa que fala, às vezes ela tem uma conotação de ter um certo destaque, mas isso não está aqui em nós. Muitos de nós estamos aqui na frente. Esse dia ele é um dia especial por cada uma dessas pessoas que se encontram nesse lugar. A gente acredita em troca de energia, a gente acredita em uma relação entre seres humanos, né? Entre o ser humano com um outro ser humano. Nesse momento que eu estou passando a palavra, nós vamos estar passando a palavra para o nosso historiador, né? Alguém que está dentro do Lari, que conhece essas paredes, que conhece essas pessoas, que conhece tantos outros que passaram a vida e não estão mais, que tem com muita veracidade colocado nos seus livros, né, a história desse mundo. Está passando uma palavra para o senhor Pedro Paulo. Peço a vocês que estejam atentos a tudo que vai ser falado. Uma breve publicação da história do Lari, mas que vocês precisam estar atentos, entendendo quem vocês são dentro desse cenário. Sou Pedro Paulo. Muito bom dia a todos os atletas, comissão técnica, presidente, Jardim, Fernando, Marcelo. Bom dia, Fernando, eu quero, em primeiro lugar, saber, tá? Que vocês, depois eu já conheço, né? Eu esqueço dos gols lá em Resende, que eu vi aquele título da 7-1, eu não esqueço do gol de pênalti contra o americano, que me deu o título de segundo. Eu não me esqueço do lançamento que foi feito, que culminou no gol contra o Pérola da Direita, daqui. Não me esqueço. Né? E o que eu quero dizer rapidamente é o seguinte: vocês estão num clube, vocês vão defender uma instituição que tem 108 anos de existência, são 108 anos de tradição, com relevantes serviços prestados ao futebol brasileiro. Vocês vestem uma camisa que Garrincha vestiu, que Romário vestiu, que muito novo. O Lari é um patrimônio histórico, cultural, esportivo, institucional do nosso país. E orgulhem-se disso. Vocês não estão no CNPJ de escritório, que surge e termina. Vocês estão numa instituição permanente, que é o nosso Lari Atlético, e dos quais todos vocês devem se orgulhar, e ao mesmo tempo ter responsabilidade, porque a camisa que vocês vestem é forte, é muito forte. E vocês vão saber honrar essa camisa, tenho certeza, porque quem está por trás de vocês são profissionais sérios que já demonstraram isso. A prova está nos resultados. Nos últimos 10 anos, o Lari chegou à melhor classificação possível. Não foi a melhor possível, mas chegou à melhor classificação nesse tempo todo do nosso futebol. Eu tenho certeza que vocês saberão honrar essa camisa, que já tem 108 anos de tradição, tá? Muitas conquistas. O Lari foi o primeiro campeão do estado da Guanabara, né, o título do torneio de 1960. O Lari foi o primeiro clube a dar a volta ao mundo e único até hoje no Brasil. O Lari é um dos poucos clubes brasileiros que pode se orgulhar de dizer que é campeão brasileiro. O Lari foi campeão da Taça de Bronze, mas tem um pouquíssimos clubes foram campeões brasileiros. E o Lari é um deles. Então, eu parabenizo vocês por estarem vestindo a camisa do Lari. Alguns eu já conheço, segui até alguns que fizeram muita alegria. E eu tenho certeza que vocês se empenharão para dar alegria aos horários. A maior alegria é o nosso acesso esse ano. E eu confio em vocês. Confio em vocês. O Lari é forte. Tá? Abraço a todos e força. Faremos junto. Toda a diretoria do clube, né, tem feito um esforço para que coisas aconteçam, coisas positivas aconteçam também para o futebol. Agradecendo a presença do presidente. Já com a palavra o seu presidente, Denisol. Bom dia a todos. Bom, realmente, Pedro Paulo já disse a história, resumida, glória, tá? E quero parabenizar todos que estão aqui, todos os jogadores, comissão técnica. É mais uma etapa que nós estamos agora iniciando. Ano passado, eu tinha, não 100%, mas 90% de certeza que nós íamos subir. Mas situações ocorreram no meio do caminho, nós não podemos agora estar
reclamando, mas ocorreram situações que ajudaram o contrário ao nosso acesso. Foi o contrário. Nós lutamos, não foi só no encampo, não. Nós lutamos também contra a força do culto, como diz aí o caso. Então nós não conseguimos subir ano passado. Só que esse ano nós recebemos a lição e vamos realmente tentar livrar essas situações que ocorreram no passado. Tá? Hoje, eu posso dizer para vocês o seguinte: o que depender dessa diretoria, o que depender do esforço feito também da nossa comissão técnica e do nosso patrocinador, nós vamos realmente a esse acesso. Nós vamos realmente chegar lá. Esse ano nós vamos subir. Pode botar na cabeça de vocês, tá? Só depende de vocês, depende de cada um. Se cada um realmente fizer o seu papel, se cada um realmente, tá? Como diz aí na gíria, comer grama, né? Comer a grama lá em cada jogo, em cada segundo, e não desistir nunca, não esmorecer. Perder faz parte. Perder jogo faz parte. Afinal de contas você perde uma batalha, mas não perde uma guerra. O que vale é o resultado final. O que vale é chegar lá. São 12 clubes, um só. Essa é outra situação que nós estamos vivenciando até 2024, que nós vamos, de qualquer maneira, vamos tentar buscar isso e mudar isso. Isso aí é uma covardia com o nosso corpo, mano. Trabalhar 12 clubes para subir um, quando na verdade é o maior campeonato. Isso aí sempre é dois. Sempre é dois. Então, eu gostaria de parabenizá-los, eu gostaria de dizer que pode contar com essa diretoria, pode contar com esse presidente, tá? E vamos subir! Olaria, olaria, olaria! Por favor.